Só vi você daquele Salvador semana passada. Seja bom como você disse. É bacon? Claro que é bacon. Sai da rua! Você tem 25? Filho da puta! Ele deve estar por aqui. A merda!
Droga. Você tem 25 latas de bacon? Bom, 24. Acabei de terminar uma. Como é que você tem 24 latas de bacon? Armário militar no hotel. Sabe? Eu e o Rubem encontramos. Droga!
foi isso? Foi por pouco. Ele tá armado. Ele tá armado. Você tem 25 latas de bacon? Bom, 24. Acabei de terminar uma. Como é que você tem 24 latas de bacon? Armário militar no hotel, ano passado. Eu e o Rubem o encontramos e dividimos tudo entre nós. Essa merda aí tá boa. Quando é que vai fazer mais? Merda! Ei, que foi isso? Veio dali. Puxa.
Acho que escapamos. Estamos bem. Eles não nos veem. Oh, merda! Que droga! Joel! Espera, espera! Joel, pare! Olha! Deixa ele em paz. Calma, filho. Muita calma. Tudo bem. Eles não são bandidos. Abaixa a arma. Cara, você bate com força. Bom, eu tava tentando te matar. É, achei que você também era um deles. Então eu te vi. Você não percebeu, não aceitam crianças aqui. Sobrevivência do mais forte. Tá sangrando. Ah, não é nada. Sou o Henry. Esse é o Sam. Achei que seu nome fosse Joel. Ellie. Tem quantos com você? Estão todos mortos. Ei, não sabemos isso. Tinha um monte deles. Alguém teve a brilhante ideia de entrar na cidade e procurar suprimentos. Aqueles idiotas estavam de tocaia. Nos dispersaram. O que importa agora é sair dessa merda. Podemos nos ajudar. Ellie. Segurança em números e tal. Ela tá certa. Podíamos nos ajudar. Temos um esconderijo perto daqui. Seria mais seguro conversar lá. Tá, nos leve. Sigam-me. Desculpe pela arma. Tudo bem. Provavelmente eu faria a mesma coisa. De onde você é? Lá de Hartford. Sério? Dizem que lá acontecem umas coisas horríveis. É, militares abandonados. Eles fugidos. Provavelmente o lugar está com eles. Temos que tomar cuidado. Estamos perto de uma das áreas de atenção deles.
você e a sua filha? Não somos parentes. Somos tipo... Prometi a uma pessoa que cuidaria dela. Peraí, peraí. Todo mundo quieto. Afastem-se das janelas. Eles já foram. Cara, essa merda de caminhão está nos perseguindo desde que chegamos nessa maldita... Sam, o que você está fazendo? Nada. Joga isso fora. Minha mochila está praticamente vazia. Qual é a regra sobre pegar coisas? Está muito leve. A regra? Qual é? Só pegamos o que precisamos. Isso mesmo. Agora vamos. Esse lugar é muito longe? Estamos perto. Bem perto. Vou procurar por aqui. Procure por ali. Vá, droga! O que você achou? Nada. Parece que alguém esteve aqui, mas já saiu faz tempo. E onde estão os outros? Eles queriam dar mais uma olhada para garantir que não passe nada. Tá, fica de olho ali. Eu vou dar uma olhada nessa área. Vou procurar por aqui. Procure ali. Diabos, muito bem. Onde está esse cara? Filho da puta! Merda! O que você achou? Nada. Parece que alguém esteve aqui, mas já saiu faz tempo. E onde estão os outros? Eles queriam dar mais uma olhada para garantir que não passe nada. Tá, fica de olho ali. Eu vou dar uma olhada nessa área. Vou procurar aqui. Procure por ali. Ugh!
Onde tá esse cara? Cara. Conseguimos. Nada mal, coroa. Vamos. Subam no caminhão. Pela porta. Tem certeza que é seguro? Tão perto deles? Sou o único que tem a chave, cara. Onde conseguiu isso? Eu matei um deles. É aqui atrás. Então, quantos anos você tem? Eu? 14. Quantos anos você tem? A mesma idade. Então você tem 14? Quase. Tá bom. Eu tenho. Chegamos. Bem-vindo ao meu escritório. Há quanto tempo estão escondidos aqui? Alguns dias. Mas achamos um pouco de comida. Toma. Mirtilo. Achei um estoque deles. Quer um pouco? Não. Ei, cara, relaxa. A gente tá seguro. E por que não foram embora?
esperando a oportunidade certa. E? Toma, dá uma olhada nisso. Olha esses filhos da puta. Todos os dias se reúnem lá embaixo, protegendo aquela ponte. De noite, só sobra um bando de esqueletos. Depois do pôr do sol, é a nossa chance. Sem a maioria deles, passamos sem que nos vejam. Pode ser. Ah, vai dar certo. Com certeza vai. Nossa. Tá pronta. Peraí. Ai. Já faz um tempo que aquele garoto deu um sorriso. Ela nem parece incomodada com tudo isso. Aonde estavam indo? Ouvi falar que os vagalumes têm uma base no oeste. Vamos nos alistar com eles. É. É engraçado? É que parece que tem muita gente apostando tudo nos vagalumes ultimamente. É, talvez tenha um motivo para isso. Então não sabem onde eles estão e vão arrastar ele pelo país para encontrá-los? Ah, quer saber? Quem sabe eu me preocupo com meu irmão e você com a sua garota. Calma. Também procuramos os vagalumes. Chegamos. Tem uma estação de rádio militar abandonada saindo da cidade. Os sobreviventes do nosso grupo têm que nos encontrar lá, amanhã. Se você e a garota quiserem vir, vai ser essa noite. Acho melhor descansarmos. Ele disse que é hora de ir. Agora vamos andar rápido, tá bom? Não importa o que aconteça, gruda em mim. Que nem cola. Que nem cola. Que nem cola. Beleza? Beleza. Certo. Todos prontos? É. Ok. Bom, não se afastem, tá? Já fez isso antes? É confortante. Relaxa, velho. Espero que você saiba o caminho. Em silêncio. Ei, vou fazer o que você disser. Ok. Como você tá? Tentando me esquentar. Como estão as coisas aí?
Ei, ouviu isso? Salvador? É, ouvi, mas não tô vendo nada. Opa, acertei! Você viu isso? Nada mal. Vejo eles. Acho um lugar pra se esconder. Nada aqui também. Procure mais. Onde está esse cara? Apareça, seu covarde. Vamos olhar o corredor. Você, procure pela rua. Como estão as coisas aí? Matamos uns infectados.
Ei, ouviu isso? Instalador! É, ouvi, mas não tô vendo nada! Opa! Você viu isso? Nada mal! Aí está! Ali! Tentando me esquentar. Como estão as coisas aí? Peguei eles, meu. Vamos, vamos. Ei, ouviu isso? Instalador? É, ouvi, mas não tô vendo nada. Aí está! Ali! Opa! Acertei! Você viu isso? Nada mal! Procure lá embaixo. Ei, como você tá? Tentando me esquentar. Como estão as coisas aí? Peguei. Vamos, todo mundo. Ei, ouviu isso? Instalador? É, ouvi, mas não tô vendo nada.
Eu não vou por aqui. Pare! Que droga! Ei, como você tá? Tentando me esquentar. Como estão as coisas aí? Ah, merda, eles nos viram! Acho um lugar pra se esconder. Encontre ele antes que ele escape. Vamos olhar no corredor. Esse cara é um ninja. Ei, encontrou algo? Vamos, cara, você tá aí? Ah, puta que pariu! Tá, conseguimos. Harry, me ajuda aqui. Certo. Tá pronto? Merda! Vamos!
Vamos, gente. Fiquem de olhos abertos. Ainda não saímos dessa bagunça. Dá uma olhada. Tudo bem. Sam, vamos lá. Tá bom, vamos. Ótimo. Vamos. Merda. Rápido, rápido. Ali. Peguei você. Vamos. Bom, temos que levantá-lo. Sinto muito. Vamos embora. Quê? Que isso? É ridículo. Ei, agora! Mas que droga, Henry! Hã? Ficamos juntos. Oh, merda! Oh, droga! Ah!